Fala galera, hoje venho trazer para vocês esse som automotivo barato, de boa durabilidade, com várias funções, inclusive a mais desejada, né, por todos, principalmente para pessoas que têm um carro mais popular, né, que geralmente não tem, o Bluetooth, que você pode conectar pelo celular, né, atender ligações também. E assim, além de ser bom, qualidade dele extrema e tal, é muito barato, muito barato no valor dos outros aparelhos, sabe? Pioneer, os demais. Esse produto eu comprei na Shopee, e eu paguei exatamente nele R$60. Isso, R$60, não tô mentindo pra vocês. E vou mostrar um pouquinho aqui da qualidade dele. Vou cortar esse vídeo e vou mostrar para vocês. Então, galera, essa é a qualidade do som no Bluetooth, viu? Tá conectado no meu iPhone. Muito boa a qualidade. Acredito que vou te encontrar. Acredito que vai me amar. E só penso em ti. E o melhor, galera, o melhor, não tem nenhum módulo, tá ligado diretamente no aparelho. Tem essas caixinhas aqui da lateral, e também tem esses daqui, ó. Muito boa a qualidade. Fracasso, todas as tarefas cumpri só para poder cair. Bom, não quer gastar muito, quer ter a função de Bluetooth, USB, cartão de memória e modo auxiliar. Aí uma boa opção. E também, né, rádio. Mas com certeza tá olhando a gente Rádio lá do céu. FM, A AM, gente vai fazer pra ele aqui. tá aí pra vocês. Vou mostrar a qualidade dele rodando pelo Bluetooth, tá certo? Desde já agradeço a todos vocês e tá aí pra quem tem uma boa opção. Vou colocar o link do produto abaixo para vocês comprar e se divertir, e creio que eu tenho ajudado vocês, né? Se gostou, comenta, dá aquele like, compartilha e comenta embaixo qual produto que você quer, que eu vou estar comprando para vocês, né? O AliExpress, Shopee. Estamos aí. Tchau, tchau, galera, e aguardo o próximo vídeo.